partir do dia 20 de março, voltando aqui o Marco Lacis apresentando a segunda temporada do Olhar Estrangeiro, que vai voltar às cidades da primeira temporada e vai visitar as outras 6 sedes que vão ficar prontas para a Copa do Mundo. O objetivo? Saber como o país está se preparando para receber os turistas durante a Copa do Mundo. As barreiras do idioma, a infraestrutura e a adaptação de quem é de fora e já mora no Brasil fazem parte desta nova viagem, deste novo olhar. As pessoas mais abertas do que na Rússia. Eu me sinto bem aqui. É a segunda temporada do Olhar Estrangeiro, anota aí, a partir do dia 20 de março, sempre às quintas-feiras, aqui não tá na área, viu? E o Marco Lacis quer ajuda de estrangeiros que estão nas cidades da Copa. Se você é estrangeiro, seu país está no Mundial e você quer participar do quadro, é só mandar um e-mail pra gente, estrangeiro@olharestrangeiro.com. Anota aí certinho, participa desse quadro com o Marco Lacis, que é muito legal.